Hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal Blood Orange. É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, estamos indo pra Londrina com meu carro novo, mano. Primeira vez já que eu tô dirigindo ele. Mano, já tô rumo à minha casa pra Londrina. Sabe, rapaziadinha, antes de começar esse videozão pra vocês, quero falar da plataforma da Blaze, mano. Eu acho que muitos de vocês já conhecem a plataforma da Blaze, mas pra quem não conhece, vem comigo, meu parceiro. É o seguinte, hoje eu vou mostrar pra vocês uma técnica que eu tenho pra jogar no modo Crash, mano. Hoje eu vou jogar o modo Crash com vocês aqui. Então, mano, pra você que já conhece a Blaze, é bom você ver. E, mano, você que não conhece, vem aprender. A Blaze é só pra maiores de 18 anos, demorou, rapaziada? Não pode ser menor. E você que é maior de idade, mano, joga com responsabilidade, demorou? Não usa aquele dinheiro que você vai pagar aluguel, uma conta, um dinheiro que você precisa. Pega um dinheiro que você nem vai usar, mano, coloca na Blaze e vem se divertir. Esse é o objetivo do jogo e, mano, você pode lucrar com isso, demorou? Então é isso, mano, modo Crash. Já entrei aqui, vou colocar 1.000zinho na banca, porque o pai tá com 4.000 de banca. Vai, subindo, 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 subindo. Eu amo o modo Crash, mano. Eu sempre tento deixar até o 2, vezes 2. Por quê? Já é o dobro, ó. Já garantiu o dobro, mano. E eu ia perder se deixasse mais, tá vendo? Tá vendo? Vem comigo. Eu ganhei 1.150, tô com 5.000. De banca, coloquei mais 1.000. E é tudo de estratégia, você pode tirar agora. Tipo, 1.5, eu já garanto 500. Ó, R$660 eu faturei agora com vocês. Então, tipo, é muita estratégia. Às vezes você pode deixar até lá em cima e vir no 3, você ganha mais dinheiro, mas é mais arriscado. Ou você também pode jogar com cautela. Agora, qual que é a minha estratégia? Eu já ganhei R$1.500. Então, eu tô apostando 1.000. Eu posso perder esses 1.000, que esses 1.000 é da Blaze, não é meu. Então posso deixar subir. Então esse é o dinheiro que eu arrisco. Esse aí pode ir, ó. Pode ir indo. No 3 eu tiro, no 3 eu tiro. Tá vendo? Tô arriscando mais, tá dando certo. Tirei. Tá vendo? Uia! E já ia crashar. Eu ganhei R$2.200, mano, arriscando com o dinheiro deles. Então, mais ou menos isso é a minha estratégia, é o que eu uso ao meu favor, entendeu? Mano, deu super certo pra mim, gente. Vocês viram, mano, explicando pra vocês, deu certo. Esse aqui é o site da Blaze, mano, muito, muito top. Para os novos jogadores que entrarem aqui na Blaze, mano, vai ganhar um pacote de boas-vindas de até R$1.000 e 40 giros da sorte. É isso mesmo, mano. Então, usa o meu código que tá aparecendo aqui na tela, Leo2022. E agora, pra fazer o depósito, você vem aqui em depositar aqui em cima. O recomendado aqui sempre vai ser o Pix, porque cai na hora, gente. Você faz o Pix, mano, passou um tempinho, mano, nem um minuto, já caiu na conta da Blaze e você já começa a jogar. Transferência bancária também dá e PicPay também dá, só que demora um pouquinho mais, tá bom, gente? Você não joga na hora. Então é isso, esse aqui é o site da Blaze. Eu espero que você tenha gostado do meu modo Crash, meu modo de jogar. É isso. Velho, eu tô apaixonado, rapaziada. Eu juro pra vocês que eu tô apaixonado porque, mano, esse carro aqui é muito lindo. A interna desse carro é muito linda, velho. Juro. Eu tô, tipo... Eu já gravei 18 stories. Eu já gravei, mano, tipo, story com música, story falando, mostrando assim, ó. Eu tô gravando story desse jeito, assim, só pra mostrar o volante do carro e a frente do bicho, porque, mano, é muito massa esse carro, velho. Eu tô, tipo, sabe quando você fica, caramba, mano, esse fogo é muito lindo? Eu tô desse jeito. Bernardinho, é o seguinte. Não, você tá curtindo a viagem com o carro novo, mano? Mano, e o som? Fala pra rapaziada. Forte, ô, porque é alto pra caramba. É muito alto, rapaziada. Será que eu posso erguer? Não, Eric, só dá uma erguidinha pra você. Mano, vai erguer no celular, que eu não vou erguer rapidão, peraí. Isso, mano, é muito alto, rapaziada. Ó, dá uma erguidão, ó. Rapaziada, de verdade mesmo, eu queria colocar uma música depois, sem direitos autorais, pra... Vocês verem o som do carro, tá ligado? É muito alto, muito, tipo... É estrondoso. Na hora que a gente entrou no carro e colocou a música pela primeira vez, eu queria ter gravado a minha reação e a do Coronado, porque, mano, é ficou assim, ó. Viada, abaixa, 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 porque, mano, é muito alto. A gente ficou, tipo, em choque, mano. Em choque, mano. Eu falei, caramba, mano, é muito alto. Raiva, tão alto. Eu falei, nossa, abaixa esse som, mano, o bagulho tá muito alto. Juro, e a gente nunca nem reclama de som, mas, tipo, pegou desprevenido, tá ligado? Mano, agora... Estamos indo para Londrina. Eu quero ver muita reação dos moleques lá de casa, ao vendo minha Land Rover nova 2018.
E com essa interna, mano, maravilhosa, branquinha, tá ligado? E também quero ver a reação da minha família. Olha, tem um lugar vazio aqui, eu vou nele. Chama, pai. Aqui, ó. Mano, eu quero ver muita reação dos moleques lá da casa. E também da minha família, mano. Olha lá, quanto que é? 12. Aqui, prontinho. Prontinho. Tchau, obrigado. Marcha! Tchau, obrigado. Mano, no do céu, olha isso. Mano. Pô, ela é mais forte que a outra, andando? Mano, ela é muito mais macia, tá ligado? A outra, na hora que eu trocava de marcha, é... Tá pego, o bagulho tá rápido, hein, moço? Mano do céu. Chama, pai. Passa pra cá. Acelera, acelera, meu filho. Mano, olha isso, pai. Mano, que carro louco. Juro. Tá vendo que ele é macio? Você nem sente nada. Não, não sente nada. Ele é muito, muito gostoso, velho. É, ele é dupla embreagem. Troca de marcha, você nem sente trocar. Isso. Rapaziada, como que funciona essa dupla embreagem? A dupla embreagem, velho, na hora que você tá trocando de marcha, ele entra uma embreagem e tira outra. Aí você troca de marcha, ele entra outra e fica outra, tá ligado? Agora, quando é uma embreagem só, tipo, lembra que o Thiago reclamava que o R8 dele era uma embreagem só? Uhum. E o carro era muito forte? Sim. Então, na hora que trocar de marcha, o carro vai assim... Tá ligado? Então vai dando soco, né? Vai dar um soco. Esse aqui, tá? Vai lisinho. Esse aqui faz tipo... tipo, gostosinho, vai trocando de marcha sem você perceber, tá ligado? Sim. E na Land Rover, a minha antiga, a 2013, eu percebia muito. Da primeira pra segunda, parecia que o carro fazia assim, ó. Tomar nos olhos, tá ligado? Esse aqui, mano, é lisinha, lisinha. Tipo, nem sente, tá ligado? Mano, o volante muito molinho, o cinto. Mano, eu reparei até no cinto, que na hora que você, tipo, puxa o cinto ou tira, sabe esse negócio que puxa o cinto, ele é tão novinho, que aí o cinto vem lisinho assim, ó. Lisinho, aí você solta ali. E já volta na hora. Já volta. Tipo, o carro novo, mano, é muito diferente, mano. Tipo, você fica... Nossa, mano, olha esse carro, ele tem... Funciona tudo. É, ele tem esses detalhes. Tipo, é muita coisa que meu outro carro não tinha, que esse aqui tem, que você fica reparando nos detalhes, tá ligado? Eu fico tipo, mano, que massa, tá ligado? Ainda bem que eu troquei de carro. Tipo, mano, é um carro muito mais louco, tá ligado? Que um carro mais novo e com uma interna muito mais bonita. Eu tô apaixonado, mano, juro. Tô apaixonado na interna desse carro. Eu acho que é o que... deixa com vontade de comprar ele, tá ligado? Agora, mano, vamos pegar a estrada, vamos pra Londrina e, mano, hoje ou amanhã eu vou mostrar pros moleques. Eu acho que quem vai chegar? Vai chegar 8h55. 8h55, 9 horas da noite. Mano, se passa, se os moleques estiverem em casa. Ah, amanhã, né? De dia, tem que mostrar de dia. Ah, mas será? Mano, eu tô muito ansioso. É. Tipo, se os moleques estiverem em casa, eu mostro hoje, tá ligado? Mas se não tiver, daí eu vou ter que mostrar amanhã. Então é isso, rapaziada, vamos partir pra Londrina. Tá doido, mano. Hoje eu vou até. Mano, eu vou até pro rolê hoje com ela, pra vocês terem uma ideia, porque, velho, eu tô muito ansioso, mano. Dá pra ir até pro rolê de carro novo, né? Você aguenta? Eu aguento. E pro rolê? E pro rolê? Ai, ai, ai. Você quer ir comigo? Noite londrinense? Noite londrinense agora. Tá, mano, então. É agora vai estar em casa. Do Tasco, mano, vai uma galera e eu acho que eu já vou com o meu carro novo. Eu não sei se eu vou com o carro novo ou se eu vou com a Porsche Rosa, porque eu também tô com saudade da Porsche. Os dois é louco, né? Nossa, mano, tô com saudade da Porsche também. Mas eu acho que eu vou com esse. Então vai o seguinte, você vai com esse, eu vou com a Porsche. É. Ah, aí você vai com os dois pro rolê. Ah. Oxi. Não precisa, não? É. Só um? É. Ah, é. Então tá bom. Então já era, rapaziada, vamos partir pra Londrina. Mano, vou dirigindo e vocês vão vendo e bagulho louco. Sorte o som aí, DJ! Então vai, então. Vai, pode vir. Tchau, rapaziada! Só que é porque eu tô de main back. For real one, yeah. Slide on a real one. On my mama and God, you the real thing. Can't even capture me, know you feel something. Yeah, you want it a million and you show it.
What you want isn't really that important. You've been on my mind, and I really can't ignore it. Lil' baby, you a 10. When I'm in it, I got you going, oh. I can't even help it. I don't think I want to know that I've been on you. Ooh-oh. Tell me that you want it. Lil' baby, you a 10. Can I run it back again? Laid up, we paid up and faded on top of it. Ain't really used to this, I ain't never has. From the bare minimum, we doing lavish. I was down bad, really acting like I had it. You seen right through it, knew I was catting up. Still let me hit it till you cashed out, it had enough. Lately, been adding up. What you want, I'm activated. Where you looking at me with the eyes, hella captivated. Know you had you a long day, you agitated. I can get you off, no medication, have you elevated. Can't fix the world, but I bet I fix that attitude. Mood on Big Ten when I fall through, it's all you. Slide through the town by the lake shore. Used to ride tank to the last drop in the Acura. Really, I was down bad, I was acting up. Somehow you still ain't had enough, yeah. Ride for a real one, yeah. Slide on a real one. On my mama and God, you the real thing. Can't even cap to me, know you feel something. Yeah, you wanted a million and you show it. What you want isn't really that important. You've been on my mind and I really can't ignore it. Lil' baby, you a 10. Wait a minute, I got you going. I can't even help it. I don't think I want to know that I've been on you. Tell me that you want it. Lil' baby, you a 10. Can I run it back again? What we doing? I've been on you long time, I'ma prove it. You let me ride tides and I always keep it fluid. And if they ain't going stupid, I be tripping if I lose it. I get you so high, have you jet lag. We can skip town, get your rest back. Vacating it out and blowing jetpack. Show me one more time, nothing you best at, yeah. One more time. Meus amigos, estamos quase chegando já em Londrina. Falta apenas 4 horas e meia. O sol já tá se pondo. E é o seguinte, a gente veio parar aqui pra abastecer. Eu gostei, mano, que ao vacilar em São Paulo, ele tá com meio tanque ainda. E falta 3 horas pra chegar em São Paulo. Tipo, eu acho que com um tanque eu chegaria lá em Londrina. Porque... Mas ia chegar no grito também, né? É, ia chegar, tipo... Ia chegar, mano, na reserva da reserva. Eu pensei que esse carro ia gastar mais, mas eu vi que ele ia... Você tá 200, né, Sérgio? Não tô? Então tá bom, você tá assim. Não tô? Quem falou que eu tô? Quem prova aí? Quem prova? Quero prova. Ô, Pacha, beleza? Beleza. Enche o tanque pra mim, por favor. Gasolina? Isso. Tô... Mocota já sentado. Nossa, esse carro é muito massa, velho. Ô, eu peguei chuva com o carro, só que ele é cristalizado. Como que ele é? Vitrificado. Mano, ele... As gotas não param nele. Gota de água não para. Aí as gotas faziam assim, ó. Ia subindo, mano. Mó engraçado. E o carro, ó, não tem uma gota... Ó, falar que não tem, ó. Mano, uma gota de água. Que carro engraçado. Gostei, mano. Choveu pra cacete. E nem molhou o carro? Nem precisou usar limpa-limpa. Nem? Mano, o bagulho batia e ia embora, assim, nem precisou. Mano, esse carro é muito lindo, velho. Olha, todo pretão. Eu vou jogar umas rodas nele, rapaziada. Tipo, uns rodão. E vou abaixar um pouquinho pra colocar a mola esportiva. Mano, esse carro aqui vai ficar chave demais, velho. Você tá doido. Olha. Mano do céu. Massa, hein? Curti. Curti demais. Ainda mais que essa interna aqui, meu Deus. Tá esticando as perninhas? Vamos ali ver se tem bagulho pra comer? Um salgadinho. Tá moscando, meu filho? Desgramado. Vai, bora. Quero ir no banheiro. O que você tá procurando? Achar no carro. Vixe, é importante mesmo. Acha ela. Achei. Marcha, então. Acabei de pagar aqui, ó. Deu R$230. Mano, R$230 e não vai chegar em Londrina. Achei barato, seu macaco. Parece que o Pabina gastou um monte. Né? Parava só toda hora pra abastecer. Rapaziada, comprei esse cheirinho aqui, ó. De alienígena? Alienígena, 10ão. Falei, ó. Vou levar esse aqui. Vai ser... Nossa, que cheiroso. Deixa eu fungar. Ó, fungei. Um cheiro de alien. É um cheiro de outro mundo mesmo, hein? Chama, pai, ó. Chama o alien. Mano, engraçado esse alien. Ele tem um perfume aqui que você joga assim, ó, no carro. E fica com cheiro.
Nossa, nossa, muito bom mesmo. Gostei. Joga mais lá atrás. Joga. Vou ficar no carro. Tem que jogar nos paninhos. Meu Deus. Blau. Chegamos. Cheguemos. Nossa. Sai do carro, Zé Ruela. Ah, você tá trancado? Sério? Nossa! Rapaziadinha, acabei de comer. Mano, o Coral tá comendo ainda. Tá vendo aquela rua, a rua roxa ali, ó? Olha. É bem, né? A luz roxa ali, ó. Mano, olha só isso aqui, pai. Mano, tem uns LED roxos no carro. Ué, vermelho. É que tem cor, ó. Mano, dá pra escolher todas as cores que tá ali no painel, ó. Se liga, ó. Vai mudando, Coronado. Olha ali. Ó. Esse verde é o que eu mais chapéu. Esse verde fica bonito. Esse verde. O roxo é mais louco também. Nossa, o roxo, mano. É porque o carro tá branco, rapaziada. E é o preto, que louco também. Nossa, o preto fica, tipo, invisível, né? Fica, tipo, transparente. Mas o preto, mano, tá diferente. Tá dando uma olhadinha, só, mas o branco não dá nem pra ver. Ah, o branco fica. É que branco com roxo fica muito louco. É mesmo. O branco e o roxo também fica pesado. Não, o roxo não, muito louco. Mano, o roxo, olha isso aqui, gente. Tem um LED aqui e tem outro LED aqui embaixo. E ali também. E do outro lado. Será que ela traz sim? Tem! Nossa, que massa! Pesado, hein? Legal, hein? Gostei. Eu amei isso aqui. Você gostou, né? Gostei. Você se amarrou? Aham. Tá amarradinho, né? Aham, me amarrei, tô amarrado. Mano. Tão bom. Vamos embora. Nossa, parece que eu coloquei o dedão na lente. Parece que tá tudo. Nossa, estão sujos, hein, rapaziada? Vocês não avisam. Vocês não avisam. Aí, ó. Nossa, melhorou, hein? Tá, pega. Vocês estavam sujos, virado no giraia. Ó, agora como ficou? Agora vocês estão conseguindo enxergar. Nossa, mano. Olha, esse carro ficou muito massa. No branco, assim, ó. Com roxinho e branquinho. Nossa, que bagulho louco. Amei. Dá um negócio desse aí. Você falou que só ia comer dois. Meu Deus. Bora. Mano, tá ficando noite já. O sol tá indo embora. Descansar, porque amanhã ele volta de novo. Amanhã tem mais. Ah, vai falar que todo dia é isso. Aham. Uhum. Vai embora. E amanhã bem cedinho tá de volta. Aí, tem horário pra gente. Tem horário. Seis horas tá aí. Tá por aí, já aparece. É isso, gente. Vamos partir. Falou um dia, né? Gelado, cara. Ah, se fosse quente, era pintura. Bora, rapaziada, bora pra Londrina. Já já a gente tá chegando, meu filho. Já já é nós de novo. Tô louco pra chegar em casa.